Olá pessoal, o TV Praia está de volta ao canal da gente. Nosso encontro será todos os domingos, às 9h30 da manhã, aqui no canal. Neste programa você vai conferir tudo o que rolou num super jogo da Superliga Feminina de Vôlei. Tem também Quintaneja, Dr. Queen e muito mais no TV Praia. Às 9h30 da manhã, hein? Não vai perder.